Ai, ai, ai. É o Bano Cavassana, boa. Que bola bem jogada do Maicon, hein? Pegou na veia, complicou a vida do Baianinho. O Baianinho não pode jogar direto no 8 para dar a bola. A vida do Baianinho essa partida aqui, hein? Maicon tem o tiro aí, se ele acertar esse daí ele ganha, porque o 8 tá na boca. Não, Maicon, não é assim, Maicon. Parece que a mesa é meio durinha, não é uma mesa caideira, não. Foi só uma mesa caideira. Olha que sorte que deu o Maicon. Maicon errou a bola, acabou colocando 10 na boca aqui. Mas nem precisa acertar essa bola. Acertou, e agora? O que, que ele vai fazer aqui? Eu acho que ele dá sinuca no Maicon, não vai adiantar nada. Porque essa bola tá fácil do Maicon sair. Ah, tem o 8 na boca lá, não tem jeito. Ele tinha que dar sinuca mesmo. Sinuca tá fácil do Maicon sair. É, saiu, mas acabou colando 10. Nossa, os dois acabaram colando a bola deles, hein? Lembrando, galera, que o nosso vivo não é reprise aqui, tá? Tá mó vivo aqui. Hoje é dia 9 de janeiro, 5 para as 11 da noite. Que descaiu. Pelo jeito, eu acho que descaiu. É, agora o Baiani vai ter que sair por duas, colocar dele na boca e rezar pro Maicon não matar. Acho que não teve força, hein? Baianinho de Mauá. Agora é o seguinte, ou o Maicon mata ou morre. Que bola bem jogada do Baianinho. Isso é um bruxo mesmo. Que cabeçada. Que parada que é. Que parada que é essa que o Baianinho escapou aqui. É, essa daqui mesmo.